Livre para todos os públicos. Seu nome? Rosalina Cicatriz. Clara Araújo. 2011. Dilma Vana Rousseff. Mineira de nascimento. Gaúcha por opção. Economista. Ex-militante da Guerrilha Armada Brasileira contra a ditadura militar. Tornou-se presidente do Brasil. Há uma coisa muito importante a ser dito sobre ela, que talvez alguns de vocês possam não ter dado a devida atenção. Ela não foi eleita presidente do Brasil. Ela foi a primeira presidenta da história do Brasil. Eu não sei para vocês, mas para mim, esse fato está carregado de força e simbolismo. O Brasil é um dos países mais machistas do mundo. Para se ter uma ideia, se a Câmara dos Deputados Federais é a casa do povo e o representa, apenas 10% são mulheres. E posso lhes garantir que no Brasil, mais de 50% da população é composta por mulheres. Vocês ainda podem me perguntar, por que o fato da Dilma ser mulher é importante? Porque isso significa que nosso país está um pouco melhor. Não apenas os indicadores econômicos. Sobre isso, eu vou falar daqui a pouco. Mas melhor no ponto de vista da representatividade, do protagonismo da política brasileira. É simbólico. Tivemos uma mulher no posto mais alto de nossa nação. E isso começa a alterar uma certa lógica que nos acompanha desde os primórdios da colonização. Mas o Brasil estava um pouco melhor também nos indicadores econômicos e sociais. O desemprego mais baixo desde o final da ditadura. O salário mínimo com ganho real de 70% e o número de miseráveis e famintos despencando. Que na primeira eleição da Dilma em 2010, quando ela disputou com o Serra, todas as centrais sindicais, todas as maiores centrais sindicais do Brasil, a única exceção foi a Conlutas, que é uma central sindical pequena. Todas se reuniram aqui no estádio municipal do Pacaembu, né? Levaram ao estádio cerca de 40 mil sindicalistas e entregaram ao Dilma uma carta de apoio à sua candidatura e de reivindicações. Sobre essas reivindicações falaremos em breve. Antes, preciso lhes contar uma das primeiras coisas percebidas pelo movimento sindical e social no governo Dilma. Tem uma coisa que não tem jeito, né? Você pode até tentar esquecer, eu falo assim, você pode até tentar esquecer sua origem, né? Mas quando você sente aquele cheiro daquele cafezinho, assim, sabe? Ele guarda a sua memória com a sua raiz lá, lá no interior, né? Isso é muito forte. Isso vale para a tua origem política. O Lula lida com a cabeça sindical, com a cabeça do grande negociador. A Dilma não tem essa cabeça do grande negociador, isso está muito claro. Enquanto você tem de um lado alguém que tem o histórico da negociação como algo inerente, quase às suas entranhas, né? Você tem alguém que não tem a negociação como uma ferramenta efetiva. Se isso estiver correto, o que significa não ter a cabeça de um negociador? Muitas coisas. A primeira diz respeito ao diálogo. Não era um governo dado ao diálogo. Ele tinha e continua
que reconhece a importância dos trabalhadores, diferente do Fernando Henrique, que queria destruir os trabalhadores e as entidades sindicais. Mas não teve por característica o diálogo. Para nós foi um baque muito grande, porque dialogar não significa ter conquista, mas dialogar significa você ter condição dos sindicatos retornarem o desejo que as suas bases têm de ver os seus assuntos debatidos, de ver os seus assuntos debatidos com o presidente da República. A segunda diz respeito aos acordos resultantes desse diálogo. Quem um dia sentiu gosto de participar não gosta de ser alijado. E ela paga um preço por não chamar muita gente para conversar. Tem muita gente que não gosta dela, não porque não gosta dela, porque não gosta da política, não sei o que, isso é consequência. Não gosta dela porque ela nunca chamou ele para conversar. A gente sabe que a relação do movimento sindical com o Lula foi melhor do que a relação com a presidenta Dilma. Às vezes uma boa conversa é muito bom. Ele tem a mesma característica, ela tem a mesma vontade de acertar que teve o governo Lula. Até nós não tivemos, nós não diminuímos as conquistas no governo Dilma daquilo que tínhamos no governo Lula. Em algumas áreas nós avançamos. Nós avançamos. Vamos a um exemplo concreto disso. As reivindicações dos trabalhadores para a isenção do imposto de renda sobre a participação nos lucros e resultados. Campanha feita por diversas centrais sindicais desde 2011. Nós ficamos, desde o Lula, discutindo que tinha que ter a correção da tabela de imposto de renda. Aí nós ficamos conversando com a Dilma um tempão. A Dilma resolve fazer. Ótimo. Agora, como é que foi a forma que ela fez? 24 de dezembro, me liga o Feijó, que já estava no governo, né? Companheiro metalúrgico aqui, presidente do... Foi vice-presidente da CUT, mas já estava no governo na época, né? Wagner, a presidenta concordou e vai anunciar o reajuste da tabela do salário. Como, Feijão? Hoje é dia 24 de dezembro. Sim, mas ela concordou. Só que é o seguinte, ela quer hoje um documento assinado pelas centrais que concorda com a proposta. E você precisa arrumar a assinatura. Eu falei, mas como, Feijão? É 24 de dezembro, 3 horas da tarde. No dia 26, a ministra Gleisi Hoffmann, 3 horas da tarde, vai para a televisão e anuncia. Se fosse o Lula, como seria? A mesma medida, ele teria chamado os dirigentes sindicais, colocado 2.000 no Palácio do Planalto, transmitido em rede nacional de televisão, dado a voz aos 5 presidentes das centrais, porque foi uma conquista das centrais. Passou que foi uma coisa importantíssima e os trabalhadores não sabem que foi conquistado pela sua própria luta e a luta das centrais sindicais. Dá a impressão que foi num ato de beligerância da presidenta, é apresentado pela ministra às 3 horas da tarde do dia 26. É essa a diferença. O movimento sindical, ele é muito informal. Essa sua informalidade, ela tem grandes vantagens em determinados momentos, porque ela é elástica, né? Ela é muito moldável, ou seja, ela é muito rápida, porque ela permite, né, adaptações a situações muito específicas e muito necessárias. Mas, por outro lado, quando você pensa na grande política, né, e você pensa na história mais longa, isso é um problema. Porque se você estabeleceu uma boa parte das suas relações com o Estado brasileiro a partir de relações informais, quando você perdeu os seus interlocutores, você não tem mais os espaços. Então, eu vejo que o governo Dilma mostrou um pouco disso. Algumas relações, algumas, né, alguns interlocutores que você tinha deixaram de existir porque mudou o governo, mudou as pessoas, né? E aqueles espaços que você achava que tinha peso institucional tem um peso menor do que você imaginava, porque o peso não estava na cadeira, o peso estava na relação. O que será num governo de direita, em que, de repente, eu não tenha inter-relação nenhuma, não tenha interlocução nenhuma com esse governo. A participação do movimento sindical, apesar de ser uma participação prevista no Estado brasileiro, ela não se constitui historicamente como uma tradição. We'll be right back.
Enquanto aguarda a água do chuveiro aquecer, utilize um balde para evitar o desperdício. O que for coletado pode ser reutilizado e todos ganham com isso. A vitória demora, mas vem. A música brasileira com o que há de melhor em gênero e ritmo. Deixei embaixo do rádio uma nota de 50. Racismo, preconceito e discriminação em geral. Uma burrice coletiva sem explicação. E uma conversa pra lá de animada com Diogo Nogueira, um ícone da nova geração. É muita responsabilidade, não é? Samba na Gamboa, hoje às 10 da noite, aqui na TVT. Para a gente entender por que a falta de diálogo com o governo Dilma foi tão criticada, temos que falar brevemente sobre a participação popular no Brasil, para que vocês possam entender por que não haver diálogo teve um efeito tão grande nos movimentos sociais. Até 1988, data oficial da nossa última Constituição, chamada de Constituição Cidadã, o povo acabava de sair da ditadura, onde ele não apitava nada. Depois da Constituição de 88, com o direito ao voto garantido, foram experimentadas outras formas de participação popular, como, por exemplo, os conselhos populares. A Constituição também garantia a legalidade dos sindicatos e dos movimentos sociais. Isso tudo na teoria. Porque na prática, os governos do Sarney, do Collor, do Itamar e do FHC, não estavam nem aí para o povo, para o que o povo pensava. Os conselhos, por exemplo, existiam, mas apenas para cumprir a lei. Na verdade, não tinham qualquer poder. Os conselhos, né, eles têm um aspecto consultivo, né? Eles não têm um aspecto deliberativo, eles não têm um aspecto de que eles vão determinar a implementação de políticas públicas, né? Eles sugerem propostas, né? Então, essas propostas, elas podem ser acolhidas ou não. Depois de 2003, lentamente esse poder popular começou a crescer na forma de mais conselhos e, simbolicamente, no diálogo que o presidente da República mantinha com os sindicatos e com os movimentos sociais. Por isso, quando a Dilma, que também é do PT, não dialoga tanto com o povo, todos ficam com a pulga atrás da orelha. Dá um certo medo de que voltaremos a um ponto em que o povo só vota. E o povo não quer só votar, não é? A Dilma, ela tem uma posição mais distante dos movimentos sociais de modo geral, né, e do movimento sindical em particular, e ela não negociou, né, ela não fez tantas reuniões, tantos encontros com esses setores, como fez o governo Lula. No caso do governo da Dilma, acho que esse distanciamento, né, fez com que as críticas, né, de setores do sindicalismo em relação ao governo fossem aumentando. Críticas à parte, há um aspecto muito importante sobre o primeiro governo Dilma. Você deve se lembrar que no governo Vargas e em todos os que lhe sucederam, aí incluindo os governos da ditadura, o modelo econômico era o desenvolvimentismo. Ele foi até meados dos anos 80 e teve o seu fim decretado em 92 com o governo Collor. Esse modelo colocava o Estado como grande estimulador do mercado e como grande protetor da indústria nacional. Com a falência do desenvolvimentismo, veio o neoliberalismo na década de 90, atingindo seu auge com Fernando Henrique Cardoso. Esse outro modelo dizia que o Estado deveria ser mínimo e que o próprio mercado sozinho iria se regular e promover o desenvolvimento. O neoliberalismo prometeu progresso e riquezas para o Brasil, mas tudo que ele trouxe foi desemprego e pobreza. Pois bem, o Lula, por sua vez, implementou um terceiro modelo, híbrido, chamado de neodesenvolvimentismo, que assumia a política dos dois modelos, o que gerou, claro, alguns conflitos no mundo sindical.
Podemos dizer que a Dilma seguiu o modelo neodesenvolvimentista, com uma queda pelo desenvolvimentismo. O seu governo fez, em termos de infraestrutura, mais do que todos os governos anteriores tinham feito, inclusive o do próprio Lula. O movimento sindical, quando apoiou a Dilma em 2010 no Pacaembu, entregou, como eu disse, uma carta de apoio e de reivindicações. Três reivindicações históricas do movimento sindical: fim do fator previdenciário, regulamentação restritiva da terceirização e redução da jornada semanal de trabalho para 40 horas. O fator previdenciário foi criado em 1999 pelo FHC. Ele é um número resultante de uma fórmula que serve basicamente para evitar que um trabalhador se aposente muito cedo. Mesmo que o trabalhador tenha mais de 35 anos de contribuição, se ele for muito jovem, o fator previdenciário faz com que ele não receba sua aposentadoria integralmente. Como no Brasil muitos trabalhadores começam a contribuir muito cedo, muitas vezes antes mesmo dos 18 anos, esse fator obriga o trabalhador a trabalhar mais tempo para ganhar o mesmo que ele ganharia antes. Ou seja, o trabalhador perde direito. A regulamentação restritiva da terceirização é uma forma de diminuir os contratos de empresas terceirizadas, legado do neoliberalismo dos anos 90, ou aumentar direitos dos trabalhadores. E a redução da jornada de trabalho de 44 para 40 horas semanais sem perda salarial, eu nem preciso explicar, certo? Uma das coisas que eu me queixo, já me queixei para o Lula, é que não é possível que no governo do Lula e da Dilma a gente não tenha aprovado as 40 horas semanais. Era para o nosso governo ter acabado com o fator previdenciário. Os governos do Lula e da Dilma nunca deram resposta nenhuma sobre isso. Simplesmente não trataram desse assunto. Então isso vai acumulando justas frustrações no movimento sindical. Apesar do governo Dilma ter investido pesado em infraestrutura para o país, assumindo uma postura de Estado forte, indutor do desenvolvimento, e apesar do Wagner ter dito que o governo Dilma, em alguns pontos, avançou até mais que o governo Lula, havia uma certa insatisfação e mal-estar no movimento sindical. Eu entendo que esse mal-estar estava mais ligado à incapacidade do governo em realizar as mudanças estruturais para a realidade brasileira do que pela falta de diálogo. As bandeiras tradicionais dos movimentos sociais e sindicais não foram conquistadas, apesar do esforço. Esse é um ponto bastante complexo para se tocar. Porque um governo de esquerda, que tanto avançou em políticas de distribuição de renda, parecia incapaz de avançar ainda mais à esquerda. O movimento sindical, mais de ponta, né, que veio dessa luta do sindicalismo de base, né, que horizontalidades, centrais, enfim, não é, tem demandas que a estrutura do Estado brasileiro, nas três dimensões, federal, estadual e municipal, não tem condições de responder. Já aprendemos nos anos 60, né, com o governo João Goulart, que mais importante que você ter um programa de reforma, se você não tem base política para justificá-lo, você vai, na verdade, tornar mais nervosa a direita, que vai certamente organizar o seu poder para destruir o governo. E o governo do presidente Lula, presidente Dilma, nesse sentido também, são governos importantíssimos, mas nenhuma reforma foi feita no Brasil. Tributária, reforma agrária, reforma educacional, reforma dos bancos, reforma dos meios de comunicação. Nenhuma reforma. mil crianças morriam antes de completar 5 anos. 7,7 milhões de crianças estavam presas ao trabalho infantil. Em 1990, nasce a Fundação ABRIC. Foram mais de 50 projetos desenvolvidos em 25 anos. Porque só com respeito e oportunidades vamos mudar a história das próximas gerações. Acesse fundabrinc.org.br.
mensagem, sem massagem na mensagem. Só existência. Islã. Você viu no filme de terror? Uma batalha de poemas onde público e poetas compartilham a riqueza da literatura falada. É só realidade. Um caldeirão de arte, emoção, cumplicidade, parceria, luta e resistência. Olhar TVT, hoje, 9 da noite. O ponto que chegamos tinha um alto nível de contradição. Por um lado, um acúmulo de vitórias sobre a desigualdade, sobre a fome, o desemprego e a pobreza. Por outro, um governo que já há 3 mandatos não conseguia mexer na estrutura política e econômica brasileira. Diante disso, como entender o complexo jogo de poder? Há quem divida essa aparente imobilidade do governo com os próprios movimentos sociais e sindicais. O Estado brasileiro não foi sacudido nessas estruturas, né, de poder, né, e de mando. Quer dizer, ganhar eleições não significa que tu ganhou o poder de fazer essa máquina funcionar com outra lógica, a lógica do interesse público se sobrepondo ao interesse privado, particular ou pessoal. Os sindicatos também não podem ser mera correia de transmissão do governo, apoiadores do governo. Mesmo que seja governo saído do campo democrático, popular, por dentro das lutas, mas chega na estrutura do Estado, a estrutura do Estado impõe limites. E isso não pode fazer com que os sindicatos arreiem. Não, eles têm que manter as suas bandeiras. O problema foi que nós, o movimento sindical se acomodou um pouco. Não é ser contra o governo. Eu não estou pedindo para que o movimento sindical seja contra o Lula, ou seja, contra a Dilma. O movimento sindical tem a obrigação de defender os interesses dos trabalhadores, em qualquer governo que seja. É uma relação que, ao mesmo tempo, percebe o avanço, a melhoria e o avanço em relação aos governos tucanos, mas é uma relação também que percebe a insuficiência dessas melhorias diante das condições de trabalho e de vida da população trabalhadora no Brasil, que são muito ruins. O Ricardo Antunes tem uma opinião bastante contundente sobre isso. É muito difícil para o sindicalismo caminhar no fio da navalha. Ou ele está, parte da sua liderança está no poder, ou a sua liderança está na base. Você está num governo onde os ricos ganham muito, e isso tem um preço. É uma crença de que você muda a política só pelo Estado, entende? Atuar na alta burocracia estatal, num Estado capitalista que não é uma colônia, o Brasil não é mais uma colônia, isso aqui é a 6ª, 7ª, 8ª, 9ª economia do mundo. Muito, uma burguesia muito rica, muito elitista, muito predatória, muito escravista, tá certo? Racista. Entendeu? Como é que ela aceita um governo de esquerda? Só se ele for um servo dela, entende? Se ele não for servo, ela põe ele para fora. Então você tem duas alternativas. Você vai para confrontar ou você vai para servir. Entendeu? Cada um de nós pode fazer a avaliação. Nós confrontamos ou servimos? Vocês conhecem o termo ponto de giro? Ponto de giro é usado quando algo, uma história, por exemplo, que transcorria tranquilamente em direção ao seu destino, muda radicalmente de rumo e passa a seguir para outro caminho completamente diferente. Pois o governo da Dilma teve seu ponto de giro, e ele se chama Crise Internacional de 2008. Essa crise pode ser resumida pela queda brutal do preço das commodities no mercado internacional. Commodities é o nome dado aos gêneros agrícolas e à matéria-prima, basicamente, no Brasil, soja, café, minério de ferro e petróleo. Em 2010,
14% de todo o dinheiro que entrava no país vinha destas fontes. E o maior parceiro comercial era quem? Sim, a nossa velha amiga China. Ela deixou de crescer tanto, assim como os outros países emergentes, o que incluiu o Brasil. E com isso causou um rombo no mundo inteiro. Para se ter uma ideia, o preço da tonelada de minério de ferro, que chegou a ser de 187 dólares a tonelada, passou a custar apenas 37 dólares. É óbvio que a gente tem que também dizer que o governo Lula tem um momento internacional muito interessante, né? A economia mundial estava a favor, né? Ele vai pegar a crise no final do governo, em 2008. Ela pega toda a crise. É óbvio que isso interfere. E o Brasil foi atingido em cheio por essa crise. Não imediatamente, é verdade, uma vez que o país tinha acumulado reservas. Mas uma hora, o cobertor ficou menor do que a cama. Isso começa a mudar o cenário de crescimento que já vinha desde 2003. Na nossa história, a crise econômica começa aqui. Lógico, evidentemente, que também a expectativa para a gestão era tão grande e foi criada nos trabalhadores, então no movimento sindical, a ideia é que nós conseguiríamos fazer uma mudança muito maior do que a conjuntura se demonstrou possível de fazer. Então também é uma certa frustração. Se você perguntar para setores do movimento sindical, setores da classe trabalhadora, fica a ideia de que nós poderíamos ter avançado mais do que avançamos. O que temos então no final das contas? Sobra alguma coisa? Francamente, eu tendo a ser otimista. Eu acho sinceramente que existem muitas razões para o otimismo. A principal delas é que a classe trabalhadora e os movimentos sociais estão mobilizados. Há uma ideia de classe que permanece apesar disso tudo. Porém, seria um erro dizer que é só isso. 36 milhões de brasileiros deixaram a miséria desde 2003. Saltamos da 13ª para a 7ª maior economia do mundo. Colocamos 30% mais jovens nas universidades. São 7 milhões de universitários. Eu, pessoalmente, fico com a seguinte frase. Fizemos menos do que gostaríamos, mas muito mais do que historicamente tínhamos feito. Nossa história acaba aqui. Qualquer coisa que possa ser dita a partir desse momento será pura especulação. Olhar a história no tempo presente não nos dá o distanciamento necessário para entendê-la. Mas essa série ainda não acabou. No próximo episódio, irei lhes dar, bem brevemente, um panorama geral da história do sindicalismo rural no Brasil. Até lá!